Confesso que gostaria de mais um gol do Saraiva aí, porque aí passa no Fantástico, faz uma propaganda aí da N-Sports. São cidades universitárias, né, ali no norte do Paraná, cidades maravilhosas. Cascavel, levantamento. Afasta o defensor, show com você. É o trabalho da equipe do Maringá. Time do Atlético diante do Coxa, para se ter uma noção, na formação para esse jogo decisivo diante do Londrina, vitória por 2-1 e depois nos pênaltis, somente Dani Bolt, o Julimar e o Davi foram componentes daquele time entre Maringá e Operário, Atlético e Coritiba, semifinais do Paranaense 2022. Quero saber o que a galera tá falando. Já bateu o lateral, veio Coritiba, lançamento ali pra área, corta ali pelo Coritiba, que tem hoje a volta do Alex Muralha, do Henrique, do Egídio, do William Farias, do Léo, da escalação aí do Morínigo, do jeito que ele pensava na última rodada, né, camarada? Em termos mais pontuais, né, de característica de um ou outro jogador, mas o 4-2-3-1, né, padrão do Coritiba tá aí, né, em alguns momentos um 4-3-3, né, porque o Aleph Manga e o Igor Paixão são de fato atacantes, né, atacantes. Como o camarão disse, na Série A. Olha que bela finta agora pelo lado direito. O Igor Paixão tentou chegar na jogada, mas ele briga por ela, fica ainda. Chega. É bastante interessante, Fernando. Olha o lance agora, mais um Igor Paixão. O cruzamento, toque de cabeça, a bola vai para fora. Seguidas no Campeonato Paranaense. Levantamento para a área. Demerson falhou. Olha o Léo Gamalho tentando chutar a bola. 6 minutos, 1 para o São Joséense, 0 para o União. São Joséense entrando no G8, né? Sétima colocação, 16 pontos. Rio Branco, que vai se salvando, também ficando para trás. Pode fechar a boca. Ele que fez 18 anos ontem. Parabéns para você. Obrigado pelo carinho, hein? Tamo junto. Parabéns, meu parceiro. Felicidades aí. G8. 1-1 com o Atlético. Muda a classificação. Olha o levantamento do Egídio. Um dos artilheiros do Furacão na competição. Jogador jovem, né? De grande potencial. Atlético Paranaense e Maringá. Ambos para expressão, não tem? Tenho dúvida nenhuma disso. Em relação à Série A, e acho que o buraco é um pouco mais embaixo. O Botafogo acabou se sagrando o campeão. Zagueirão da equipe, o Felipe Macedo. Tenta encontrar espaço pelo meio, né? Encontra agora a marcação do Coxa. Eu não sou muito apegado a esse tipo de questão, né? O número que ele vai vestir, vai definir performance ou não. É difícil, né? Saber o comportamento do jogador não estando ali dentro do aquário. Mas me parece, né? Mas as mexidas foram feitas exatamente no instante anterior ao gol do Curitiba. Do Camargo, vamos juntos! Essa última rodada da fase de classificação. O Camarão pergunta aqui: com essa bola, o Coxa briga pelo que no Brasileirão 2022, Camarão? Difícil, né? Fazer com o Maringá, superaria o Atlético Paranaense, que a partir daí já cairia para a quarta colocação. Do jeito, você está acompanhando, quem está acompanhando com a gente no futebolparanaense.tv, na transmissão. E o time do Cascavel, que vem tocando a bola aqui no campo de ataque, cruzamento, corta de cabeça. É, o homem quer jogo, viu? Sobe de cabeça. Esse espaço está aberto, hein? Lá vem Arnaldo, toca na frente, mais uma vez com o Lucas Mendes, e a arbitragem confirma, só o tiro de meta. Manda aí a sua dúvida, o que você gostaria de perguntar para um jogador do seu time, com educação, claro. Claro, toma escanteio, o cruzamento na área.